Salve rapaziada, antes desse vídeo começar, eu quero avisar a todos vocês que tá rolando sorteio de ZP lá no meu Instagram. E para participar é muito simples, basta você curtir a publicação, estar seguindo o meu perfil e o perfil do Portal de Créditos, marcar 3 amigos lá nos comentários, lembrando que quanto mais você comentar marcando, mais suas chances aumentam de você ganhar. E serão 5 vencedores, então não fique de fora dessa, acesse o primeiro o link da descrição e participe. Então manda pra andar, manda pra escrever. KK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 
Agora você vai abrir com a sua Alp. Agora! Agora! Young Boy, agora, né? Ah, sim, entendi. Meu Alp aí, ó, 2-6, ó. Vamos ter lá o meu Alp aqui. Vamos ver com o meu o jogo do meu Alp. Ele viu trocando tiro meia hora. Ele esperou morrer pra daí ele abrir mira e ver se fazer alguma coisa, mas ainda saiu com um de vida. Vamos ver a próxima atitude do meu Alp. Ó, bangou pro time entrar. Você tá bravo comigo, não me respondeu ainda? Lema, venha comigo, vamos ser grandes. Cara, eles não tiram Alp, cara. Não importa, velho. Tá 3-8, tá 2-7, não importa. Eles não tiram Alp, cara. Por quê, meu Deus? Por quê, meu Deus? Não tira, cara. Não tira essa enxada desgraçada. Eles não tiram. Por qual motivo, senhor? Alguém me dá uma luz, alguém me dá uma resposta. Mano, não é possível, cara. Cara, se esse jogo tivesse VoIP, eu ia ser o cara mais insuportável do mundo, cara. Porque eu ia perguntar todos os rounds. Por que você ainda está de Alp, seu filho de mãe linda? Não faz sentido na minha cabeça, gente. Não faz. Por que esses caras ainda insistem, cara? Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Meu Deus. Posição manutenção, sentiu alguma diferença? Gente, eu não sei nem que manutenção é essa que vocês estão falando, velho. Tipo, na humildade mesmo, velho. Eu não sei que manutenção é essa que vocês estão falando aí pra mim. Não sei o que fizeram. Então como é que vocês me perguntam se eu vi diferença ou não? Eu nem sei da manutenção. Vocês sabem menos ainda. Eu vou sentir diferença o quê? Você é meio triste, né? É. Experimenta comer. Vai estar a melhor pessoa do universo, rei. Confia. Preciso falar gritado também agora, né? Senão não dá pra mim. Não dá pra me ouvir o que eu tenho a dizer. Aí eu tenho que falar gritando também. Não é porque eu tô com a garganta ruim, não, porra. É porque eu sou triste. É porque eu sou tudo. E não dá pra me ficar forçando a voz. É por isso. Smoking grenade. Okay, move out. Smoking bomb. Que eu tava doente, que eu tava tomando remédio, que tá uma porra, que eu tô comendo uma vez por dia. Posso desenhar isso pra vocês. Ainda vai ter gente que vai perguntar, por que que você tá assim? Ah, porque você é desanimado. Tipo, porra, caralho, mano.
Eu não tô bem, velho. Não tô bem, mano. Minha saúde, galera. Saúde, saúde. Sabe o teu corpinhozinho, mano, assim, ó. Teu corpinho, mano, aqui, ó. A carcaça que não tá boa, velho. Não tá boa, entendeu? Não tô bem. É por isso que eu tô assim. Por quê? Porque eu não estou 100%. Entenderam? Eu não estou 100%. Por quê? Pãozinho tá dodói, mané. Tô dodói. Entendeu? Tô dodói. Por isso que eu não tô bem.